Olá pessoal, vou começar a fazer os vídeos de algumas plantas que tem aqui no sítio, né? Essa aqui é a Nespera, é um pé bem pequeno, mas já tá produzindo, né? Vários cachinhos aqui, e esse ano eu adubei ele bastante, então ele já tem umas frutinhas aqui. Aqui o hibisco vermelho, né? É o jardim, na verdade, ele tá no meio do jardim, mas se adaptou bem. Logo também já é uma árvore. Aqui o pé de canela e aqui o ipê amarelo, esperando para florescer.